dançar. Aí vieram aqui e me pediram uma música. Eu tô aberto a vocês, se quiserem pedir alguma música, vocês dançarem e se sentir melhor, ok? Então vieram aqui e fizeram um pedido de uma música, eu vou colocar pra ele. E depois eu vou pedir que botaram lambada. Então vamos lá, ó. A música do Gordinho Gostoso pra ele, ó.